Vamos lá decolar o drone. Olá, pessoal. Hoje é domingo. Estamos eu e o Jorge e a Sasha aqui na cidade de Ribeirão Corrente, que fica a mais ou menos 426 quilômetros da capital paulista. Ali está o Jorge, a gente já está chegando. Daqui dá para ver que ele já está pousando o drone. Eu acho que ele já gravou o suficiente. Agora a gente vai lá, então. Vamos lá no centro para poder gravar mais um pouco. Chegamos aqui no centro. Estamos aqui na Praça Santa Cruz. Eu, a Sasha e o Jorge de lá, posicionando o drone para gravar, fazer um giro aqui no centro para vocês. Tá tendo missa aqui no centro, como sempre, todo domingo quando a gente chega para gravar, a gente coincide de chegar na praça bem no horário da missa, né? Eu acho isso bem legal. Eu confesso que eu acho legal, mas eu sinto um pouco de vergonha de ir lá na igreja, sabe? Porque eu tô com a Sasha, então a gente não pode entrar na igreja, né? Eu não vou entrar na igreja com ela. Mas eu sinto vontade de ir lá, entrar na igreja, conhecer a igreja. Uma pena que não dá certo por causa dessa questão. Mas tudo bem, não tem problema não. Só de eu estar aqui na praça, vendo o local, conhecendo a cidade, já tá bom. Eu prefiro trazer ela com a gente do que deixar ela em casa, né? Ela já fica algum tempo sozinha durante a semana, porque a gente tem que sair para trabalhar, ela tem que ficar em casa. Então domingo a gente sai, não vou deixar ela domingo sozinha de novo, sendo que ela pode sair para andar um pouco com a gente, né? Eu sei que ela gosta. Tem uma espécie de um palco aqui onde eles devem realizar shows. Eu não sei, não tem nada, eu tô procurando um jeito de subir ali para ver se eu consigo. Ribeirão Corrente, terra do melhor café. Ah, eu achei onde é que sobe aqui. Tem uma escadinha, eu vou subir com a Sasha. Isso vai me permitir mostrar melhor a praça para vocês. De lá tem a igreja. E do lado de cá é mais pro pessoal que quer sentar, ficar de boa aqui e passar o dia tranquilo, sossegado. Tem bastante idosos sentados do lado de lá. Aqui tem propaganda de café para todo lugar que você olha. Acho que o forte deles aqui é café, né? Vou tentar mostrar esse lado da praça para vocês. É bem grande, bonito, gostei. E a gente tava do lado de lá, ó. Lá na igreja. Agora estamos de cá. E é isso, gente. Eu acho que por hoje é só. Eu já vou me despedindo de vocês. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.